Bem-vindos ao Bodog Nerd! Galera, hoje a gente vai dar uma conferida aqui na versão pré-alpha do game 171, que a galera tá chamando de o GTA brasileiro. A gente teve a oportunidade de conferir esse game na BGS de 2019, então a gente vai dar uma conferida aqui no vídeo que a Gabi gravou enquanto eu testava aqui o game, né? Olha só, a gente já começou ali com o nosso personagem, né? E aí a gente já pegou esse carro aí, já dá pra ver um pouco da ambientação do game, né? Os desenvolvedores, eles estavam ali do nosso lado comentando um pouco sobre a proposta do jogo, né? Nessa demo aqui, nessa pré-alpha, né? A gente pôde jogar no que seria uma versão aqui virtual da cidade de Sumaré. E ali a gente vê bastante da ambientação e da pegada visual de clima também que os desenvolvedores quiseram dar ao game, né? Então ele tem bem essa pegada de comunidade brasileira, assim, e os carros também são bem os carros que a gente vê bastante nessas comunidades, né? A gente vê aqui desde Fiat Uno, Corsa, Kombi, Chevetão, eles vão botar tudo que é carro brasileiro aqui. Então já é um diferencial desse jogo, né? Que é um game que tem bastante essa identidade brasileira, né? Olha só, a gente entrou numa ruazinha aí, até por sugestão do desenvolvedor. Ele nos comentou que aqui tinha uma oficina de tunagem aqui do carro, e aqui a gente poderia alterar aqui um pouco do visual, um pouco das rodas, enfim, fazer uma tunagem geral do carro aqui. E aí ele tava conversando com a gente enquanto a gente testava ali. Ó, aí a gente já começou, pelo que eu me lembro, mudando um pouco do visual, mudando a cor do carro, né? Aí tem várias opções de cores aqui, a gente não tinha muito restrição de orçamento nessa build aqui que a gente testou, mas aí a gente já escolheu essa cor aí do carro e depois dava para mexer um pouco nas rodas ali, né? Aí a gente já pegou um pouco do visual, sei que dava para rebaixar o carro, dá para fazer um monte de coisa ali, a gente mudou um pouco da frente ali do carro. E aí depois de instalar ali algumas alterações no carro, a gente deu um ok lá. E aí confirmou nossas alterações. Então eu sei que vai dar para mexer bastante nos carros, né? Isso aí também lembra bastante o GTA, mas com essa pegada brasileira que eles deram, né? Eu achei bem da hora, né? Aí depois a gente sai dessa oficina aí e volta para as ruas ali. E olha só, pelos detalhes ali das casinhas, dá para ver as janelas, as grades ali, as portas. Todo mundo já viu uma casinha parecida com essa aí em algum bairro aí da sua cidade, né? Então isso daí que eu achei muito legal. A gente logo se identifica aí com o que a gente está vendo no jogo, né? Que é bem próximo da realidade que a gente tem aqui no país, né? A gente não pôde ver muito do enredo aqui, né? Não tá, a gente, apesar de no site da Beta Games já ter um pouco do enredo, né? A gente não viu nada da história, a gente testou mais o gameplay. E até comentei com o desenvolvedor, eu tô achando ali a jogabilidade de carro muito boa. O carro ele dá uma puxada para um lado, para o outro, dependendo da curva. Futuramente, na versão final, provavelmente a gente vai poder entrar em qualquer casa. Nessa build ainda não dava. Foi o que eu comentei ali na hora com o desenvolvedor, que eu fiquei bem animado com essa possibilidade. E aí eu já tirei o rifle ali para já tocar o terror. Já que nem um psicopata sair matando todo mundo na rua, mas mais para testar um pouco a jogabilidade de tiro também, que eu achei bem boa, né? Ali a animação dos NPCs também, quando eles tomam um tiro, cada um cai de uma maneira diferente, dependendo de onde eles tomaram o tiro. Achei bem realista isso também, né? Apesar de ser uma pré-alpha, né? Inclusive a reação dos que estão em volta, né? Se alguém enxerga algum NPC tomando tiro, já sai correndo, já reage de alguma forma. Então isso aí tá caprichadinho também. Ah, eu achei super realista, né? É tal qual um psicopata sair matando geral. Até deu uma risada do absurdo ali. Mas achei muito bem feito. E a jogabilidade, tanto de direção quanto as mecânicas de tiro, eu achei muito boas, né? Nessa build, a gente tinha a possibilidade de usar essa arma aí, ou uma pistola, que era a nossa arma secundária. Depois eu troco pra dar uma testada nela, ou dava pra sair tocando soco também, né? Metendo soco geral. Aí, ó, dá pra ver as pichações ali também, ó. Ninguém é surdo, tá pichado ali. Mas tem umas pichações, tudo em português aí, né? Tudo com umas frases que a gente até costuma ver alguns muros por aí nas cidades, mas bem realista, né? E é isso aí, galera. A ideia aqui era a gente mostrar um pouco dessa pré-alpha aqui. A gente ainda não tem a data confirmada do lançamento, nem da beta, nem da versão final do game, mas já deu para conferir um pouquinho ter esse gostinho aqui na BGS 2019, né?
Eu só gostaria de lembrar que, pra quem acabou de ver a cena, ele foi atropelado! Galera, então era isso aí. Valeu aí e até a próxima!